Boa tarde. Eita, tudo travado. Boa tarde, meninos, meninas. Sejam todos muito bem-vindos. Olha só, mudei a câmera de posição. Ó, vocês estão me vendo mais de cima agora? Yay! Sejam todos bem-vindos. Hoje eu interrompi o contador regressivo um pouco antes do tempo, porque eu tô que nem o Galvão, sabe? 15, 16, 17, vai parando o timer. Não, já parou o timer, né? E já estamos direto aqui. Seguinte, Truminha, hoje atendendo a pedidos, a gente vai fazer meia meio a live, né? Live vai ser metade no nosso ritmo de corrida, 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 corrida. Então, Michigan com Indy, seguido de Charlotte com Truck. E na segunda metade, vamos botar uma corridinha com Fórmula 3, uma corridinha oficial, para jogar fora meus ratings todos. Com Fórmula 3 em... Depois eu falo qual pista. E se sobrar tempo, a gente faz mais alguma coisa depois, mas eu acho que não vai dar. Mas se der, mais uma depois, tá bom? A pista é surpresa. Tem uma pessoa aqui do chat que não está presente no momento, que é muito fã da pista, já foi até lá ver corrida, pessoalmente. Então, né? Vamos deixar de surpresa. Se a pessoa aparecer, a gente fala que foi para fazer um agrado. Na verdade, é só coincidência, mas a gente fala que foi assim mesmo. Tá bom? Sem mais delongas, fala Camuizito! Bem-vindo, cara. Saudade também, bicho. Você tá sumido. Mas seja sempre muito bem-vindo, a casa é sua. Tá? Puxa uma cadeira, sente-se no chão, tem bastante espaço aqui. E quem quiser participar da transmissão, literalmente participar, falando na minha orelha e tudo mais, é só colar no Discord. Tá bom? Eu vou passar essa transmissão pacientemente disponível para bater papo lá no meu pit wall. São 6 vagas no máximo, porque se eu levar mais gente do que isso lá dentro, eu fico louco. Então, quem quiser participar, é só chegar lá que a gente proseia, tá bom? Acontece, filhão, acontece. Mas não tem problema, não. Bora para a pista, que a gente precisa ver como é que vai ser esse trem hoje. Vamos lá. Temos um monte de Califórnia, Canadá, Carolina... Nenhum Ibéria, nenhum Brasil. Sabe o que isso significa? Eu sou o cara que vai causar acidente. Tem dois caras com ping podrão. Eu e um cara na Califórnia que deve ter uma conexão de batata. Tipo, deve estar pior que a sua conexão, Camui. Mas vamos lá, o pack de pezinho continua aqui. Talvez ele saia. Só tô avisando. Talvez o pack de pezinho saia. Tá bom? Talvez a gente coloque uma coisa um pouco mais... Sei lá. Né? Sei lá. Acho que sei lá define bem. Fala, Abel! Abel, bem-vindo! Que rufem os pedais! Truminha, você só tem acho que 3 presentes aí, neste meio tempo, né? Eu vi que o Tibi tá escondido aí nas sombras, tem o Abel e o Camui. Qualifying ou não qualifying? Aproveitando que não tem Ibéria. E não tem Brasil. Ó, tem o Ron, tem o Kelly Thomas. Tem o Mario Rini, é chato pra caramba, tá sempre reclamando. Mas o Ron e o Thomas andam muito bem, obrigado. E raramente a gente bate. Se não tem Ibéria, vai fundo. Hey, dude! Bem-vindo, Loganzito. Um voto pra vamos fazer o quali. Vamos fazer o quali sem maiores de longas e duas longas. 2 votos pra quali? Ganhou o quali. Que até a conexão do Camu ia ajudar ele poder votar, já acabou o quali. Deve estar com um delay imenso lá, tadinho. Acontece. Mas é isso aí, Truminha. Hoje vamos, então, de Indy, Truck e Fórmula 3. Vocês vão ver o que é uma largada trágica, que é o Fórmula 3. Tipo, a galera morre lá.
Eu não sei se eu seguro o carro em sexta ou em quinta mesmo aqui pra fazer o quali, acho que quinta. O carro não parece muito disposto a andar em sexta. Então vamos em quinta. Não, Fórmula 3 a largada é parada. Aí vocês vão ver toda a minha falta de habilidade pra largar com o carro parado. Cris, bem-vinda! Tudo bem, querida? Como tu tá? Como é que tá o Dave? Como é que estão de internet aí? Já apagaram o incêndio? Sim, senhora. Beleza. Obrigado pela Lourdes. Bom desenho pra você. Quero ver o desenho depois. Se puder, claro. Se não puder, não precisa mostrar, não. Bom, por enquanto temos a Bole Position provisória, com tempo de 32.460. Segundo colocado com 32.543, depois 570, 574, 581. Não faz muita diferença, vamos ser bem sinceros. Fazer pole, não fazer pole, porque aqui é Michigan. É uma pista de pack racing, todo mundo andando juntinho. Todo mundo grudadinho no outro. Andar atrás às vezes é até vantagem, né? E andar na frente significa que os caras vão tentar me passar o tempo todo. E a chance de algum deles fazer bosta tentando me passar é alta. É um Pac-Man Racing, sim, é um Pac-Man Racing. Yeah, we had... É como eu vou falar depois dessa pole. We had a lot of problems. And I was not so happy with the car. It was... very hard, and, yeah, but we had a lot of problems, you know? Okay, so, Fernando is faster than you. Can you confirm you understood that message? Meu Deus do céu! Tem um Guile! Um emote de Guile, não é possível. Será que eu consigo usar isso aqui ou não? Consigo. Ah, eu vou morrer de rir com esse trem. Go home and be a family man. Cara, eu nem vi. Onde que eu vejo essas coisas? A musiquinha da Indy do Tibone. Cara, muito bacana. Eu sou um cara tão perdido com Twitch. Eu me perco essas coisas. Eu não fico sabendo quando sai coisa nova. Tem Ryu? Sabia não. Então tem o Guile e o Ryu. Mas é Ryu ou é Ryu? Como diriam nossos colegas Murka. Que bacana, cara. Muito legal, muito bacana. Gostei. E Pole Position. Yay! Sabe o que isso significa? Absolutamente nada. One to go. Next time by. Line up on the inside. Pit road is clear. Significa que na hora que bater no meu carro, eu vou largar na frente. Fala, escudeiro! Bem-vindo! Vai me ver morrendo aqui. Indy, e depois você vai me ver... Vai me ver andando de Fórmula 3, virando pra direita e tudo. Mas é Dubai ou Abu Dhabi do... Fala, Hicks, bem-vindo, cara. As apostas estão abertas, tá? Não é porque não tocou o barulhinho, que aliás, eu tirei o barulhinho, tava me incomodando. Mas elas já estão liberadas. Essa piada do Abu Dhabi... Opa, JH Racer... Seja muito bem-vindo, bem-vindo ao time, junte-se a nós. Puxa uma cadeira, sente-se no chão, divirta-se conosco. Hoje temos iRacing aqui. Aliás, quase todos os dias temos iRacing aqui. Oh, thank you, Ron. Good luck, everyone. E... Mic check.
Hoje temos então iRacing, vamos aqui dar um pouco de risada, bater carrinho, bater cabeça. Enfim. Mic check. You're good. Ai, ai. Boa noite, tudo bem contigo? Seja muito bem-vindo, eu sou o Fernando, muito prazer. Divirta-se aqui, a gente conversa bastante. Eu mais bato papo do que corro, mas eu também corro. Tá? Aqui é um canal assim pra gente se divertir, esquecer os problemas da vida, não ficar estressado com nada. É assim, vem, se diverte, aposta contra ou a favor do streamer. O importante é que vocês se divirtam, tá bom? Bora lá pra largada? Se quiser se apresentar, o JH, fica à vontade, tá? Aqui o espaço é de todos. Hey dude, bem-vindo, Tibbs! Cara, vocês treinam muito tarde, bicho. Sabe, eu não consigo acompanhar vocês. Vocês vão treinar um negócio 10 horas da noite, eu já tô dormindo essa hora, cara. Dá não. Também é piloto? Cara, que bacana. Depois você fala, se você correr de iRacing, deixa teu nome aí que eu te procuro depois. Pra gente poder bater um papo. Te mando uma mensagem, adiciono como amiguinho, se você quiser, claro. Se não quiser, fica à vontade. Se quiser mandar por sussurro também, fica à vontade. Resumindo, fica à vontade, a casa é sua. Pizza, bem-vindo! Todo mundo aqui nas apostas, né? Como é que temos de aposta aqui na Vitória? Um pra Vitória, um top 5, um pra Crash. Eita, nós, hein? He's coming back through. Vamos lá. Vamos ver o que vai dar. Fala, exclamação! Muito boa noite pra você. Obrigado pelo boa sorte, JH. A coisa aqui vai ser... 30 voltas de loucura, porque é Dallara Dash, é Michigan, é Pack Racing, é uma zona. E eu vou sacanear os caras, vou largar no último instante. And it's lights out, and away we go! Bom, vamos lá. Freio só em caso de caca. Ah, vou ficar aqui na minha. Tá o Ron já botando por dentro, pode ir. Não tô com a menor disposição pra ficar disputando posição na primeira volta. Pode ir todo mundo. Aqui é o canal da estratégia, já diria o Dave. Só que a estratégia é 370 por hora, né? Essa é a diferença. Tyler, you were blinking all over the place. Vamos lá. Tem, além do Ron, aqui na frente, um monte de rookie, então... Só preciso que eles não me atropelem. Só isso. Tipo, esse estabanado aqui do 99, que não sabe... Segunda volta não consegue fazer uma ultrapassagem limpa. Ai, ai. Não tem Iberia, mas tá cheio de rookie, né? Meu Deus. Vamos lá. Deixa seguir. Vamos fazer o seguinte. Vou me livrar desses dois logo, antes que um deles me mate. Já temos fumaça ali na frente. Eu quero distância disso. É uma room key. É tipo isso. Madin, querido, bem-vindo. Hey, dude. Vamos começar a avançar um pouquinho? Pra não ficar muito pra trás? Como diria o Hamilton, e eu vou me amaldiçoar com essa frase... Não é um sprint, é uma maratona.
Eu falei que eu tinha me amaldiçoado. Quase que o 7 já volta em cima de mim. Eu já passar o 0-0. É o outro estabanado. E vamos voltar lá pra frente. Tem um... O colega do carro 3 que tá na linha de baixo ali tá muito... Muito perdido. É, o 00... O 000, eu tô achando que é tipo literalmente um zero. Né? Tá fazendo umas coisas aqui meio sem sentido. Entra na minha frente, dá uns... Dá uma descontrolada. Meio. Eu sou educado. Não é porque o cara tem, tipo... 480 de I-rating que eu vou falar que o cara é totalmente estabanado. E aí me força a andar na linha de baixo, que eu não quero. Só pra abrir um pouquinho pra eles e sair. Ó, ó ele batendo roda com o colega do 99 aqui atrás. Também não é dar grandes coisas. É, pois é, o problema é que assim, logo logo... A gente perde contato com a turma aqui, tá? Então, por enquanto... Ó, já rodou sozinho. Acabou o problema. Agora é ficar acompanhando aqui o Ron, que conheço de longa data, sei que não vai aprontar nada comigo. E esperar pra ver o que, que vai dar até a hora de passar, ou tentar passar. Não tá na mesma também, guardando o pneu. Traçado de fora, tranquilo. Nas últimas corridas que a gente fez, ele tava parando na metade da corrida para trocar pneu. Ô Timóteo, bem-vindo, querido. Como é que tá? Cara, o Ron foi, tipo, dentro do muro, cara. Aí ele me força a tentar sair da reta pra não ficar preso atrás dele. Eu não sei o que, que ele tá tentando fazer. É coisa dele. É porque, assim, o pneu fica muito gasto depois da metade da corrida. Então tem gente que prefere trocar. E voltar, tipo, muito mais rápido depois. É, essa não foi legal dele. Então vou dar um tempinho aqui atrás, que não foi bacana o que ele fez. Isso não é comum do Ron aprontar comigo. Então, dependendo, né? Eu consigo fazer a mesma estratégia. Só que eu acho que ficar na pista com o pneu mais gasto é um pouco mais rápido. Tanto que é a minha estratégia padrão. Agora, o problema disso... Alguém já ficou ali. O problema disso é que você fica tipo, mais da metade da corrida, praticamente, com um carro escorregando para todo lado. E aí o risco de você rodar sozinho, bater, qualquer coisa assim, existe. Né? Então, eu prefiro fazer isso. Eu prefiro ficar na pista segurando o carro do que parar. E trocar na metade. Eu faço a mesma coisa tanto aqui quanto em Pocono. São as corridas longas aqui do Dash. Tranquilinho, meio pé no acelerador.
tá esperando. Ó, o 99 já se perdeu. Michigan. Meu Deus. Ó, por exemplo, o carro logo atrás de mim, o carro número 2, verdinho, ele trocou pneu tem 5 voltas. Ó como ele chega bem mais rápido. Só que se quiser passar, vai passar por dentro, cara. Que, tipo, eu não vou abrir mão da linha de fora pra retardatário descontar a volta em cima de mim. É, o Ron tá disputando aqui muito mais duro do que eu gostaria. Oh, sorry, Ron. I don't know who hit who first, because I think I got a tap from behind as well. Either way, I'm sorry, buddy. It's all good. É, não costumo ter problemas com de toques com ele. Foi assim, rolou muito carro junto. Eu não queria. Tinha uns dois ou três carros atrás da gente, descontando volta com pneu novo, muito mais rápidos. Ele tava num ritmo meio esquisito, sambando um pouco pra lá e pra cá, entrando na minha frente. E eu tava tentando segurar os caras atrás, e eles não queriam ficar atrás também. Aí rolou um monte de toque pra lá e pra cá em pouco tempo e, sendo bem sincero, eu não sei quem tocou em quem, foi o que eu falei com ele. Não sei quem tocou primeiro em quem, mas ele levou a pior e eu não gosto quando isso acontece. Eu sempre corro bem limpo, então não é legal. Mas enfim, agora 13 voltas pro fim, vamos lá. Você vê, por exemplo, a minha ideia é não parar, né? Vou levar o carro até o fim. O segundo colocado fez 34,1 nessa volta. Eu tô com 33,2. Assim, o cara já torrou muito mais o pneu do que eu. O terceiro colocado vem 11 segundos atrás, já sem condição de nada. Oi, Eldi, seja muito bem-vindo. Olha, eu acho que o Messi, cara, eu acho que ele vai pra Yamaha correr no lugar do Valentino Rossi, que anunciou a aposentadoria hoje. Com certeza foi um ato combinado. Sai o Rossi e entra o Messi. Fala, Danilo! Com toda a certeza, economizando a borrachinha aqui, viu? Sem pressa nenhuma. Andando na moita, sexta marcha. Só trazendo a criança pra casa. Pois é que assim, o Rossi anunciou a aposentadoria, virou notícia em tudo quanto é site de corrida, e pouco depois saiu esse negócio do Messi. Né? Então eu acho que o Messi vai assumir o lugar do Rossi na Yamaha. Depois, claro, que o Lance Stroll foi para Mercedes no lugar do Bottas. De acordo com o Jacques Villeneuve, vai ser isso que vai rolar, né?
Ah, com certeza, cara. O Lance vai ser campeão ainda. Ele, o Latifi, juntos pelo Team Canada. Oh, Canada. Oh, Canada. Ah, o Pizza que tá aqui no chat, ele é agora um canadense. Ou ainda não é um canadense oficialmente, Pi? Já virou oficialmente canadense? Ah, tá. Desculpa aí atrapalhar a reunião. Só perguntei se você já é canadense oficialmente. Canadense. Ah, é. Ó, lá vem o 000. Esse aqui é um zero à esquerda mesmo. Tchau, 000. Logo, logo sai teu passaporte canadiano. Aí você esquece esse paizinho caquético aqui. Ó, esse colega aqui na frente é o terceiro colocado. Praticamente tomando volta já. Virando 34,7 na última volta. Atrás de mim tá vindo o oitavo para descontar, tá duas voltas atrás. Vai, meu filho, vai que você parece que tá banado. Tô falando. Vai, acelera, vai embora. Vai embora porque o segundo colocado tá só 2 segundos atrás de mim, eu não quero dar bobeira não. Ah, meu filho, tu não vai ficar sambando na minha frente, né? Vaza! Acelera essa carroça, meu filho. Cara, ele vai perder o controle do carro em cima de mim. É foda. Não, o cara tá totalmente perdido com o pneu com 12 voltas. Meu pneu tá com 28. E nisso minha vantagem pro segundo colocado desabou, né? Caiu pra 1 ponto nada. Eu já vou colocar uma volta aqui no 357. Para não ter dor de cabeça. E vamos lá, pano branco, vai. Não, ele tá traseirando na saída, no meio, na entrada. Colega, tu tem pneu de 6 voltas, cara. Acelera esse carro, bicho. Bom. Obrigado. You idiot. Really? Really? On the last lap, when you're lap down, moron. Acelera! E pronto. It's lights out. E sobrevivemos. Good one, Fernando. Way to hang in there. Ouch. Oh, thank you, Kenny. Não acredito nisso. Essa corrida demorou tanto que eu não consegui registrar na Pickup Cup agora de 6:30. Que palhaçada! Perdi a Pickup Cup.
Bom, vamos aproveitar o tempo aqui para descobrir o que foi que aconteceu naquele lance com o Ron. Vamos lá. Tava tranquilo aqui. Só seguindo, só acompanhando, tananã. Aí começou a juntar essa galera toda porque ele deu uma sambada esquisita aqui. Até aí, beleza. Aí que juntou todo mundo aqui. Ó. Tá, pelo jeito, a coisa foi mais confusa ainda. Vamos lá. Ó. É meio complicado por conta do netcode, mas assim, eu falei que eu senti um toque atrás, né? Esse carro branco e verde tá vindo ali por cima, ele chega a tocar a minha traseira, tanto que ele desvia pro lado, e no que ele faz isso, ele me empurra para mais perto do Ron do que eu gostaria. Que eu já tô quase sem aceleração nenhuma e já pisando no freio. E aí eu encosto no Ron, que desce, pega o outro, e aí caos. Todo mundo morre. É a famosa história do todo mundo muito junto, netcode, e paciência, faz parte da vida. É, eu não contava de ter perdido a pickup cup, gente. Essa realmente foi uma cagada. Perder a hora da pickup, porque a corrida demorou um cadinho a mais, complica, porque agora literalmente não tem nada que eu possa entrar nos próximos minutos. Netcode é o seguinte, escudeiro. Você que é novo no iRacing, assim, a gente tem problemas com ping, né? Então é quando o servidor acha que ia ter um contato entre um carro e outro, mas na prática não acontece. Então um dos carros sofre um contato fantasma, né? E aquele verdinho, assim, ele aparentemente não tocou no meu, mas tocou no meu. Então ele foi pro muro, eu senti um empurrão e encostei na traseira do Ron, que deu uma desequilibrada e pegou o cara do lado. Mas assim, eu já tava com o pé, tipo, meio acelerador, pé até no freio. Não foi intencional, isso é o que tem que ficar claro. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu ia andar na truck e depois no Fórmula 3. Como o tempo bagunçou tudo, eu vou fazer o seguinte. Eu vou passar raiva na Ferrari em Lime Rock. Não, eu tentei andar o fixo em Glen, viu? Não tá legal. Não ficou... Rafinha, querida, bem-vinda! Pois é, Rafa, tem uma notícia pra te dar. Depois dessa corrida aqui da Ferrari, que vai ser literalmente na base do improviso, a próxima corrida você vai gostar. Quer dizer, essa eu espero que você goste também, não sei se vai gostar ou não. Mas a próxima eu espero que você goste. Porque é com Fórmula 3. E olha de onde que é. Tava só esperando você chegar pra anunciar. Juntos. Olha, meu passaporte, ele tá tipo guardadinho na gaveta esperando, né? Capaz dele vencer antes disso. É, faz parte da vida, né? Se eu soubesse, cara, o que ia acontecer com o mundo em 2020,
Eu teria aproveitado 2019 muito mais. Não teria sido só Indianápolis. Enfim. Não, visto americano tá em dia. Vamos ver como é que tá aqui o carrinho neste diabo de pista que eu não gosto. O Tibone que adora Lime Rock, eu detesto. Eu acho que é uma pista muito pequena para carro muito grande. Eu vou pacientemente esperar o amiguinho aqui passar, para não ficar na frente de ninguém. O Grande Rio do Norte, com certeza. Cara, essa Ferrarizinha com pneu frio, ela é tão ruim de guiar. Pois é, a pista é chata mesmo, cara. A pista é chata, mas essa Ferrari ou alternativa, ela assim, ela sai tanto de frente com pneu frio e chega a dar raiva. Fica assim, vira desgraçado, vira! E o carro não vira. Finish him. E aí o pneu traseiro não esquenta também. Aí você dá o pé e o carro quer rodar. Você vira o volante e o carro não quer virar. Pois é. Mas o F3, ele sai muito de traseira com pneu frio. Depois que esquenta, tinindo. Né? Aliás, o F3, na verdade, ele sai das. É tipo essa. Ele sai de traseira em freada e ele sai de frente nas curvas. Isso com pneu frio. Depois que esquenta, aí vem. Umas três ou quatro voltas de ritmo, o carro começa a funcionar. Mas, ó. Traseira não planta no chão. Traseira faz o que bem entende na hora que bem entende. Ei, Xux! Tudo bem, Davis? Mestre David das apostas, dos dinheiros virtuais, das estratégias. Agora faz parte do time de Sub. Ô, Loganzinho, obrigado, querido. Obrigado pela Renova Subs. Amiguinho sai do box, atrapalha a gente, mas tudo bem, faz parte. Fico tão feliz assim do Sub ter baixado o preço, cara. Facilita, deixa mais gente poder participar. Au. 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 O meu ritmo não tá tão ruim assim, né? Tipo, eu fiz uma volta muito meia boca e tô em segundo. Agora é que eu não gosto dessa pista. E nem do setup fixo da Ferrari. Ai, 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 bate não, bate não, bate não, bate não. Bateu. Confiram comigo no replay a cagada. Nosso belíssimo Visa Mundo Grip Racing Ferrari 488 GT3. Ainda assim, devagarinho. Eu não quero fazer a curva, não. Exatamente, falei mal da pista, ela me pune. A pista é uma bosta. Pista lixo, piloto lixo, tudo lixo. Cobra. Shelby Cobra Ferrari. Os 14 meses de aluguel.
jogar o freio um tiquinho mais pra trás. O carro vai ficar meio esquisito nas primeiras voltas, mas depois... depois melhora. R$ 92,6 minha optimal. É. Não é todo ruim, não. Inferno e Outferno, meu pai do céu. Vocês estão inspirados hoje, hein? Eu senti um motoqueiro passando na marginal, cara. Aí falei motoqueiro, bati o carro. Não pode falar motoqueiro aqui, que a gente roda e bate o carro. Mas olha a confusão. Sai pra lá você. Sai pra lá você também. E o pneu frio ainda, ploft. Que dó, cara. Bater um carro desse me dá... dá gastura. Mas tudo bem. Temos tempo ainda? Temos. É incrível como o carro faz o que quer quando quer. Um pneu frio. Aí depois... depois alegria, jogar o freio pra frente de novo. O carro parece que ficou pior. Vamos lá. Quem sabe dê tempo de dar tipo umas duas voltas e esquentar melhor o pneu aqui. Bruninho! Shinjito, como é que tá? Tá, em segundo o carro sai lento que dói, em primeiro ele sai escorregando que dói. Queimado, não tomei sol e tô com sono. Então tamo parecido. DJ X-Racer. A diferença entre sair em primeira marcha. Dentro da pista. Isso. Sem pêndulo, sem pêndulo. Bom, estamos na hora aqui? Estamos na hora já. Bora corrida, né? Gente, e aí, qualifying ou não qualifying?
Vocês que mandam. Vamos fazer o seguinte. Na metade de cima da numeração, eu faço o qualify. Na metade de baixo, eu não faço. O que vocês acham? Mas como é que estamos aqui de apostas? Eu nem vi se, como é que ficamos hoje. 6 bilhões para o Saico, 293 milhões para o Ti. O Antônio chegou agora, o Logan apostou na primeira, eu acho, e segue o Mitch, sendo o único não milionário do top 10. Vou alinhar um pouco mais aqui o pedal. Não chamei ele de pobre, eu falei que ele é não milionário. O cara tem 900 mil, Rafinha. E já que você vai fofocar ali do lado, fala pra ele aparecer aqui quando puder. Ok, eu tô na metade de baixo, né? Na numeração. Então eu não faço quali. Eu só gostaria de me despedir de vocês por antecedência, porque temos dois brasileiros e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ibéria. Você já sabe o que isso significa, né? Mitlonário, pois é. Ah, que pena, cara. Bom, terminando aqui, eu dou uma espiada na dele. Eu gosto de acompanhar as dele com aqueles joguinhos diferentes. Cara, eu gosto de acompanhar de todo mundo. O problema é que eu não tenho tempo pra isso. Mas às vezes o trabalho entra na frente, às vezes a vida entra na frente. Eu queria poder ser pago pra ficar o dia inteiro assistindo Twitch. Mas acho que não, ninguém quer me pagar pra fazer isso, né? Cara, eu tô sentindo que essa corrida vai ser uma tragédia, cara. Tipo, a largada vai ser uma nhaca. Deixa eu já registrar pro Fórmula 3, pra gente não perder a corrida como aconteceu com a picape. E aí a gente veio parar aqui na Ferrari por conta disso. E eu vou ter nada de tempo pra treinar o Fórmula 3, hein? Tô lascado. Melhor dia pra jogar Street? Sexta ou sábado? O problema é que é o seguinte, Abel, é o horário, cara. Vocês fazem tudo muito tarde. Tipo, pra quem acorda 5h30 da manhã habitualmente pra ir trabalhar, 10 horas da noite eu tô podre. Entendeu? Dá não, velho. Faz menos tarde que rola agora. Né? Nessa hora da madrugada o tio aqui sofre. Sabe, 10, assim, pra começar, não rola. Tipo, se fosse pra encerrar 10 horas, eu aguentava. Agora, começar às 10... Não mude sua agenda por minha causa. Segue tua agenda, eu me encaixo quando der. Quando eu conseguir estar acordado no horário, eu participo. Tipo, a pessoa que tem sono 10 pra 7 da noite e boceja na live. É bacana que você diz assim, mudei pelos meninos. Somos todos mais velhos que você. Ai, ai, mas tudo bem. Crianças, vamos dar uma voltinha aqui sem valer nada, porque eu quero não fazer o quali. Eu acho que eu vou segurar o freio nesse 53,8. Eu acho que funcionou um pouquinho melhor nas primeiras voltas. Depois eu jogo ele um pouco pra trás.
Vixe, Maria. Eu tinha feito quanto? 52 segundos? Naquele treino? 51 e pouco, né? Acho. Os caras estão fazendo 50.8 no qualifying. Socorro. Eu sou muito ruim. Green flag, green flag. Eu sou muito lento. É, o Jap eu não conheço a fundo pra saber a idade, mas você é mais novo que eu e o Dave. E a outra menina também, eu não sei a idade dela. Eu preciso pisar no freio com um pouco mais de vontade pra fazer essa chicane ali. Eu não vou toda hora errar a entrada dela e fazer esse contorno ridículo. Mas é isso aí, vamos só esperar então passar o tempo do quadro, esses 4 minutos e meio que faltam aí. Gordinho. Vou fazer um teste aqui, não sei se vai funcionar, só pra ajudar a passar o tempo. Coisa rápida. Não sei se vai funcionar ou não, né? Só pra, já que não vai acontecer nada na pista, rodar um comercialzinho enquanto isso, né? Que assim ninguém perde nada e o pessoal que entrar depois fica sem tomar comercial na cara quando entrar no canal a primeira vez. Olha, eu não sei como é que funciona o Street 5, eu tô apanhando ainda pra entender aquilo tudo. Eu quero ver que horas que libera os personagens, tudo, sabe? Eu não entendo nada dele. Ó, por enquanto, eu tenho a antepenúltima posição no grid. Eu gostaria de estar mais atrás ainda. Eu realmente queria ter a última fila, não a penúltima. Porque na última fila eu posso fazer o ritmo que eu bem entender na largada, sem problema do colega atrás estar desesperado para tentar passar, e o colega atrás, que vai ser ou 15 ou 17 nesse ritmo, um é internacional, mas tem um nome estranho, e o outro é Ibéria. Né? Se tiver um cara atrás de mim, vai ser o 17 pela numeração, que é o Ibéria. Então vocês já sabem, né? O que acontece numa corrida quando tem 19 carros, sendo 3 Brasil e 7 Ibéria? Vocês sabem, dá bosta. Vá pra casa e seja um homem de família. Adug! E Alexis Full. Tá, agora me explica esse negócio. Que personagens novos são? É de pagar? Não é? Como é que funciona? Adu, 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 adu. Pode juntar ponto para liberar? Tá. Não compro. Eu não gasto dinheiro com jogo além daquilo que você paga para ter o jogo. Dead Way Racing, porque é tudo DLC. É tudo, você tem que pagar o carro, a pista, tudo.
Aliás, Irene, paga tudo, absolutamente tudo. Você quer respirar, tem que pagar. Aí a gente fala mais baixo. Tadinho do escudeiro, né? Que foi trazido para esse mundo de despesas ilimitadas do iRacing. O casamento dele vai acabar. Tipo, ele tá na primeira semana dele de iRacing. Eu já sinto que divórcio vem aí. Boa sorte pra Márcia. Tente ficar com o volante. Bom, o Iberia não fez o qualify mesmo, vai largar atrás do meu carro, coisa que eu não queria. Alright, there's the checkered flag. Depois eu queria saber qual é o truque que o número 1 usou, né, para conseguir largar atrás da gente tendo o carro número 1. Queria muito saber o que ele aprontou. Vai largar imediatamente atrás do meu carro. One to go. Next time by. Line up on the left side. Closed. Pit road is closed. Bom, vamos rezar aqui. Tô sentindo que essa corrida vai durar tipo duas curvas. Assim, tô sentindo. Na largada vai ter alguma confusão e no contorno da 2 vai dar nhaca. Então, o finish paga pouco porque eu vou largar muito pra trás. Aliás, o finish quase sempre paga pouco, né? O top 5 vai pagar bastante porque eu tô muito longe do top 5. Eu tô saindo em 16º. 16º. It's go time. Olha, o colega do carro 1 não apareceu. Isso é uma ótima notícia para mim. Quer dizer que não tem ninguém atrás do meu carro. E o colega do 8 vai largar dos boxes. Meu Deus! Como assim já tem um colega na grama? Bom, é Arturo Ávila, o Iberia de número 19, que estava na grama. O pessoal, o que eu tenho a dizer? Não, tem o pé de aça, não. Ah, tinha que ser num Lada. Esse tipo de coisa... é assim, tá escrito que é na Rússia. E é um Lada, o que mais seria? É uma ladareda. Meu Deus! Não é neura, é fato. É estatística. E é piada. Tem até um contador de Ibéria aqui no canal. Quantos Ibérias me matam? Se algum deles me matar nessa corrida, é só mandar uma exclamação Ibéria. Vamos, se matem.
Ó. Um já foi jogado lá longe. Já sou o 14. Já rolou um empurrão aqui do 9 no outro amiguinho. E o 9 me deu a senhora fechada aqui, né? Tipo, nem um pouco simpático, mas tudo bem. Já que ele corre desse jeito, eu vou esperar ele bater em alguém. Que ele já bateu no colega ali da frente e me deu uma fechada agora no melhor estilo... Não sei pilotar e não posso perder a hate. Não sei pilotar, não sei bater em todo mundo agora. Opa! Escorrega não, carro. Ameacei fazer paródia de música ruim e o carro escorrega. O Ávila, que é o cara que escorregou na volta de apresentação, sambando na frente do 9. É o cara que saiu da pista na volta de apresentação, né? Ibéria. Saiu da pista na volta de apresentação. Vamos lá, vai. Se apertar, será que espana? Alguém já morreu ali. Ó, já subimos para 13. Botou roda na grama, meu amigo. Eu te agradeço, mas a posição é minha. Mas não bate na minha traseira não, tá? Obrigado. Sossegou o 9. É, o carro canta pneus, pois é. Agora vamos lá. Agora vem a hora da verdade. Tô atrás do 19, Ibéria. É, de acordo com a Natasha, pneus de carro cantam. Tchuru, tchuru. Nossa senhora. Desculpa, suspensão, foi mal. Estraguei a suspensão do carro, mano. Vamos lá. 51,7 contra 51,9 do coleguinha da frente. Ah, dá pra fazer melhor que isso. Até porque eu fiz mal pra caramba o final dessa volta. Fala, Mirage! Bem-vindo, patrão. Como é que você tá?
Bom, eu já quebrei suspensão de Fórmula 3 ali também. Não só de Fórmula 3, né? Quebrei suspensão também do carrinho de rolimã. Volta pra pista assim não, Ibéria. Ah, tô em 11, mo. Uau! Aí eu ameaço comemorar e escorrego. Very stupid. William, stupid. I don't think you have a brain to be found this time. You look incredibly hard. Lo que quieras, pero eres un gilipollas. Ah, entenderam agora? Yeah, the right, mate. You'll see what you did. Escudeiro, principalmente, né? Que é o, é o mais novo aqui nesse negócio. O pessoal que anda aqui já tá mais do que acostumado. Jesus. Ó, só digo uma coisa. Aqueles dois caras estavam batendo boca, o 5 e o Nacho qualquer coisa, Nacho Libre lá do 14, eram aqueles dois batidos ali. Quem vocês acham que causou? Vamos ver depois, se der tempo. Bem que acho que não vai dar tempo, porque já tem que entrar na corrida do Fórmula 3, né? Olha, tô em 8, mo. Tô até ganhando I hate hoje. Pois é. Com mais algumas tretas roda, mas o pessoal lá da frente parece que é mais comportado. E tem mais 8 voltas pela frente só. Ah, com certeza, sempre tem chance de rolar bosta. Karma William. Olha, tá vendo? Karma William. Ah, um Nacho Libre de novo. And then talk to me. Karma, karma. Karma. Corrida são besouros.
atravessada na entrada, credo. Ó, a próxima piada vai ser a piada 69. Aproveitem. Façam uma piada com triplo sentido. Okay. So, Fernando is faster than you. Can you confirm you understood that message? Pega leve, Hicks. Tudo bem que o canal é maior de 18, mas não precisa abusar, né? Lógico, lá vem a Kitana, né? Finalzinho da corrida, pneu desgastado, aí vem a Kitana, assim, de fininho, ameaçando pular no meu saco. Em segunda sai muito mais lento, não adianta. Pra ver se conseguia sair um pouquinho mais estável, talvez. Não tão lento, mas sai muito lento. Opa, bandeira amarela. Um Iberia na grama. Pulei pra sétimo. Três voltas pro fim. Mais dois. O terceiro e o quarto estão juntinhos. O problema é que quando dá enrosco é muito raro, né? E os dois se dêem mal. Geralmente é um que se dá mal. Libere mais uma posição aí que fecha o top 5. Duas pro fim. Não foi uma pilotagem rápida, mas foi uma pilotagem segura até aqui, né?
E sétimo lugar. Chegamos vivos ao fim. Nenhum incidente, ó. Nem uma saidinha de pista. Tem tempo aqui? Não. Não dá tempo da gente esperar pra ver o replay daquela confusão. Mas eu carrego o replay depois pra gente ver. Excelente! Pilotou muito! Bad speed out. Finish. A gente já tem que correr lá pra... pra entrar aqui no Fórmula 3, senão eu vou ficar muito apertado de tempo. Tá de sacanagem! Aos amigos da velocidade, ó, quem vai correr essa aqui? O Caio Picolé. Nosso piloto brasileiro da Fórmula 3 ou 4, não sei onde que ele tá agora. Piloto de teste da Renault. E que, aliás, tem uma curiosidade pra contar. Quando teve aqui no Brasil aquele tributo do Senna, o pessoal ficou lá dando zerinho, né? Teve a Lotus, e funcionou bem. Teve a Toleman, que o Massa quebrou, né? Veio a Mercedes com o Gutierrez ficar dando pirueta. Caio Picolé veio, né, com uma Renault, que na verdade era uma Lotus pintada de Renault. Deu um monte de zerinho, barulheira daquele V8, era uma delícia de ouvir. Só que ele bateu, quebrou o bico. Lá na outra ponta, não ponta onde eu tava com o Tibone, vendo, na outra ponta ele fez favor de bater e quebrar o bico. Ups. Então Caio Picolé vai correr essa. Ou seja, é o top split, né, do negócio. Pelos iRatings aqui, né? E eu devo ser um dos últimos números, o que eu fico muito mais feliz numa situação dessas. Assim, feliz pra caramba. Quer dizer que eu tenho muito menos a perder do que eles. Ah, eu sou 18 de 22. E temos 4 Ibérias. Né? Além do Caio Collé, que é brasileiro, né? Não é Ibéria. Então eu vou ficar de fora do qualifying. Estratégia. Vocês vão concordar com... Quando chegar na curva 1, vocês vão entender por que eu fico de fora do qualifying. Tá bom? É só conferir aqui como é que estamos nas apostas. Se o Pizza já chegou aqui no... Ah, o Pizza já chegou em 26,5, pô. Beleza. Ibérias são legais. São, sim. Eu adoro eles. Eles contribuem muito pra diversão da gente aqui. Eu vou fazer um pit stop e já volto. Damn, I'm looking good. Não, eu sei, eu tô tranquilo. Com relação ao Collet, eu tô super sossegado, porque ele vai largar lá na frente, de um jeito ou de outro ele vai largar na minha frente. Seja fazendo qualifying ou seja não fazendo, pela numeração ele sai na frente. E Picolet tem 4.630 iRatings. É bom, né? Eu tenho aqui meus 2.300 e alguma coisa, 2.340. Cheguei tão perto de ter 3.000 quando eu me importava com isso. Aí parei de me importar, vai só caindo. Mas ganhei na corrida passada, ó. Ganhei acho que uns 30 ou 40 na corrida passada. Vamos deixar o carro pronto pra largada? Embreagem no ponto certo.
balanço de freio no ponto certo. Pronto. O carro tá prontinho pra largada. Temos aí mais 5 minutos e 10 para matar aqui. Tá. Teoricamente eu devo largar. Somos em 22, em 18º, né? Se os de trás não fizerem, né? Se fizerem, eu saio mais para trás ainda. Logan, obrigado pela presença, valeu por renovar o sub. Obrigado mesmo. Obrigado aí. Bom trabalho para ti. Faltam só 4 subs pra gente liberar mais um emote aqui no canal. Quem puder, quem tiver chance, eu agradeço de coração. Coraçãozinho, inclusive, ó. Mas se não puderem, não tem problema. Eu amo vocês do mesmo jeito, porque vocês são melhores fãs de todos os tempos. I always want to start by saying big thank you to all this crowd. I mean, you guys have been amazing. Really a big thank you to all the crowd here. This is the biggest crowd we've ever had. These guys have been amazing. The fans are the best. E como vocês sabem, vocês são de tirar o fôlego de qualquer um. São vocês. Eu sou só o cara que fica aqui na frente e faz o canal pra vocês, com vocês. Só isso. Ó, os números 19 e 20 já fizeram qualify, então eu devo largar nesse momento em 21º. Não, 19 também já fez? Tô em último. Pronto. Por que a imagem do seu pé tem esse efeito que parece que tem um ventilador na frente da luz? Sim, a câmera daqui do pé, eu não consegui acertar. É um outro celular que eu uso. E ele tem um FPS diferente. Eu acho que ela tá dando tipo 50 ao invés de dar o 60. Né? Embora esteja configurado para 60. Né? Então ela dá esse flickering de luz. Isso tudo será arrumado, assim, eventualmente, em algum momento da minha vida. Já conseguimos consertar aqui a questão da fonte, da posição, né? Não usou o celular... Cara, são dois celulares velhos que eu tenho aqui em casa, que só servem pra isso agora, são câmera. Essa câmera principal é um celular, e aqui do pezinho... é outro. É o Droidcam OBS. E ainda usa um tablet para ficar com as posições da pista atualizadas aqui na frente. Então, ele tem a opção Wi-Fi, só que tem uma... a qualidade da imagem não é tão boa, tem um pouco mais de delay. Então, eu deixo ligado pelo USB. Porque nisso ele carrega o celular enquanto serve de câmera. Bateria para sempre. Então, não é que é uma bosta. É que assim, ele depende muito do seu Wi-Fi. Se você tem, sei lá, um roteador gigabit, por exemplo, tranquilo, né? Mas sempre fica ruimzinho. E como eu tinha essa questão também, precisava carregar, eu falei, cara, vai por USB. Tipo, mato dois coelhos de uma vez só. Eu carrego os celulares, conecto pelo USB, não gasto o Wi-Fi aqui dentro, não fico com delay. Ó, tempo real. Não tem delay de imagem, não tem nada. Som, não fica aquela coisa meio zoadinha que fica quando você faz pelo Wi-Fi. Ó, o Caio Picolé não fez a pole, hein? Vai sair atrás do Michael Preston por 1/10. Eu acho que eu virei... Deixa eu consultar aqui. Dá tempo de abrir aqui o VRS, tá? Eu dei umas voltas aqui de tarde para esquentar um pouquinho. Como assim o USB não funciona mais, Rafinha? Qual que você usa? Fala comigo que eu... Se for o mesmo, eu posso te ajudar.
Ah, mas aí aí é muita avacalhação, pizza. Mas se quiser me dar uma de presente, eu uso. Ó, eu virei 31 e 3 quando eu andei aqui nessa pista um pouco mais cedo. Tudo bem que foi um stint um pouco mais longo. Foi na sexta volta, que eles fizeram em duas só. Minha segunda volta foi 32 e 7. Daria, aqui ó, meio do grid. Né? Gasto tudo com Magic. Droid Cam X. Eu uso o Droid Cam OBS. Pra usar no OBS. Mas você não usa o OBS, né? Mas a gente vê. Mas se for da mesma marca, mesmo... Eu ia falar fabricante, mas não é. Mesmo desenvolvedor, a base deve ser a mesma. Aí eu te ajudo. Você me socorreu lá com aquela impressora da minha mãe. Aliás, muito obrigado. Escudeiro, você que não sabe largar com o carro parado... Vamos fazer uma largada parada aqui. Eu só tenho certeza, tipo, quase certeza, que eu vou ter que tirar o pé pra não bater no carro da frente na hora que eu largar. Aliás, não sei nem se eu quero largar bem. É Canadá. Olha, eu não sei se eu iria de bad finish, viu? Porque... O Fórmula 3, ele é feito de papel. Bateu, quebrou. Encostou, quebrou. Soprou mais forte, quebrou. Olhou torto pro carro, quebrou. É, já foi. 30 segundos pra largada. Não tem. Ou tem? Não, não tem. A treta já começando aqui na frente. Cara com pintura da Williams, vai dar bosta. Pintura de Fórmula 1 é confusão na certa. Um da Williams dos anos 90 e um da Jordan de 91. Um de cada lado, meu. Um rodado aqui. E já pulei de 22º para 17º. LOL. Ó, o Preston foi o que largou na pole. Será que ele se achou com o Collet? E tá meio bravo? Já que ele caiu lá pro fundão? E aí, Rafinha, saudades aqui da pista? Mano, um maníaco com Williams de 91 e um número pintado de vermelho. Bad crash do Dave, obrigado. Adoro a confiança de vocês. Ó. Não, colega. Sabe, eu esperei os outros passarem pra poder voltar. Você volta sem olhar? Imbecil. Só loucura. Bom, eu tinha ganhado várias posições, perdi algumas. Tô em péssimo oitavo ainda. Bom, agora tem que acelerar, né? Não dá mais pra ficar naquele comboio só esperando acontecer. E tô no ritmo do Preston aqui na frente, que é o cara que fez a pole.
Pô, eu tava em 14º, cara. Não fosse aquele maluco. Resolveu ficar atravessado lá do pior jeito possível. Amiguinho foi jogado pro box ali, o 17. O Miguel Ângelo López Torres. O carro ainda tá com o pneu frio, tá escorregando pra caramba. Daqui a pouco melhora. É um nome totalmente nórdico. Miguel Rico Suave. Caio Picolé em primeiro. Eu falo brincando, Picolé, tá? Não tenho nada contra o menino, pelo contrário. É só graça com o nome mesmo. Antes que alguém pense assim, ai, que intriga, não sei o quê. Não, é só brincadeira. Hoje em dia a internet tá muito chata. É tipo aquele outro menino que tá na Fórmula 2, né? O Gianluca Petekoff. No dia que ele tá bem, ele é Petekon, mas quando ele tá mal, ele é Petekoff. Exclamação piada, vai. A viseira aqui. É um cabrof em vez de um cabron? Pois é. Quando ele tá na pista é cabron. Quando sai da pista é cabrof. Ó, o da frente tá um segundo mais lento que eu por volta. E o outro tá 2 segundos. Logo, logo eu chego nessa turma. Se der tempo, né? Se eles não baterem em mim também, né? Ah, é o cara da Jordan 7-Up, meu Deus. Que eu já tinha... Preciso passar esses dois e passar rápido. Sem que eles me matem. Eita, nós. Na hora que eu chego, eles resolvem andar. Ah, brincadeira. Cara, eu tô mais rápido que o 11º. Tô preso aqui na 16ª.
Ayrton Senna of McLaren. Inferno! Bate logo. Não pretendo. Peninho, você já escorregou, você já tá perdendo tempo. Não, não me faz disputar freada, não. Viu? Ficou pra trás. Me fez perder tempo, só. Em vez de recolher o carro. É uma coisa que muita gente não sabe, né? Quando reconhecer que já perdeu a posição e recolher. Ao invés de ficar insistindo e perder mais tempo ainda. Ele perde tempo, eu perco tempo, ninguém ganha com isso. Vamos lá, vamos pra cima ali do 16 agora. E aí, bonita essa? Ar limpo, que bom. Opa, Chacan BR, muito obrigado pelo follow. Puxa uma cadeira, senta aqui no chão. Divirta-se conosco, eu sou o Fernando, eu corro de iRacing e outras coisas. E eu conto piada, ruins, mas conto. E a live é toda retrô. Não tô familiarizado. O que, que seria DMR? Ah, demorou. Pois é, estilo Doom. Inclusive, se você lembrar alguns cheat codes do Doom, funciona aqui no canal como comando, hein? Exclamação, cheat code, e alguma coisa acontece. O pessoal curte aqui. Na minha frente tem um garis, mas é retardatário. Acho, inclusive, que é o cara que ficou atravessado lá na primeira volta, primeira ou segunda volta, e atrapalhou meu progresso. É, pela cor do carro, acho que era ele mesmo. Aquele colega que ficou atravessado no Muro dos Campeões. Alguém manda um... Tibi? Manda algum comando do Doom, só pra gente bagunçar um pouco aqui. Olha, de iRacing, 3 anos e meio. De simulador em geral, 13 anos. E se voltar no tempo de quando eu jogava com teclado ainda, desde o Grand Prix 1 do Geoff Crammond em 95, é mais tempo do que eu gostaria de admitir. Bem mais tempo do que eu gostaria de admitir. Tipo, obrigado pelo ID Behold. Não, é sério que você vai me atrapalhar duas vezes na mesma corrida, cara?
segunda vez esse cara, mano. Era exatamente ele, aquele colega que ficou rodado na porcaria da última curva e me deixou lá em último. Aí ele vai e roda de novo na minha frente tomando volta, cara. O cara é muito ruim, velho. Cara, então, joguei... Comecei com o GP1, fui pro GP2, 3, 4, R-Factor, GTR2, Automobilista, Project Cars, Assetto Corsa, tudo que você encontrar pelo meio do caminho. Toca Racing Driver. Tudo. Agora eu tô quase que exclusivamente no iRacing. 3 anos e meio já. Mas eu jogo mais pela brincadeira mesmo, mais pra me divertir, passar o tempo, nada sério. Faz um tempo já que eu não corro em ligas, mas talvez eu volte no ano que vem. Tirei o 2021 sabático. 2020 eu encarei 4 praticamente ao mesmo tempo. É, o Automobilista, ele nada mais é do que um R-Factor com contra-cara. Que é o R-Factor 1 modificado, né? O Assetto Corsa é bem legal até. Mas eu acho que, dependendo dos mods que os caras colocam, vira um R-Factor. Cai todo o nível de realismo do negócio. Não, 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 não. Sacanagem. Tentei perder o mínimo de tempo possível na escapada e fui bater. Acho que não estraguei nada no carro. Tem mais 10 voltas pela frente, eu espero não ter estragado demais o carro. Aí foi cagada minha, cara. Me distraí aqui. Bom, acho que não fez nada. Tô só com a confiança abalada aqui, mas acho que o carro tá igual. Devo ter dado muita sorte nessa. É, great job. Great job. É, como diria lá o Salvino, né? Good job, meu pau. Péssimo job na volta passada. Bom, o carro, pelo menos assim, pelas parciais, não teve danos. Então, vambora. Vou tentar apertar um pouquinho o ritmo aqui, pra me livrar do 12 aqui atrás, né? Que tá com essa Williams Red 12. Não quero ele muito tempo perto de mim, não. Você vê, eu tava chegando já no 14, tô 4 segundos dele de novo. Cara, eu nunca joguei esse chacano. Mas ouvi falar bem dele. Bom, tirei 1,5 segundos pro colega da frente na última volta. Vamos ver se... dá pra continuar chegando, né? É, eu achei que você gostasse de plataforma, Dave. Plataforma e jogos da Disney. Meus preferidos.
Tem balanço de freio. Que é o que eu tô usando aqui, à medida que avança o stint. Jogando o freio um pouquinho mais pra trás. E nas primeiras voltas com o pneu muito frio, a traseira é muito solta. Então travava muito fácil as rodas traseiras. E agora, à medida que vai avançando, eu vou puxando um pouquinho mais pra trás o freio. Pouca coisa. É só pra ganhar um pouquinho mais nas freadas. O da frente fez 33,4. Eu vou pra 31,8. Não, essa ele melhorou pra 32,7. Tirei só 9 décimos. Ó. É, eu tô mais rápido até que o 12º lá na frente. Só não sei se vai dar tempo de chegar. Aquela atravessada que eu dei ali provavelmente custou muitas posições ainda. Eu podia ganhar muitas duas. Nossa, que erro babaca, né? Tipo, reto. Tentei não perder tanto tempo indo pela grama e bati. Eita, nós. Pelo menos parece que o carro, felizmente, não sofreu nada. E vamos que vamos. Let's que let's. Cara, fica tranquilo, Bruninho. Sai de casa. Traseira querendo passear. Vamos lá, vamos buscar essa péssima terceira posição. Que aí eu acho que eu fico elas por elas. Rodou? Tchau! Tchau, Leroy! Agora vamos lá, 11 segundos até o 11º. Aliás, até o 12º, que tá virando a mesma coisa que eu. Então é isso. Vai ser péssimo terceiro mesmo até o fim. E mais 2 de i-rating. Uhul! G27. Sofrido. Tá com, acho que 8 anos de uso já. Já precisei trocar os potenciômetros dos pedais. Já precisei parafusar o volante de novo, porque eu consegui quebrar os parafusos do volante. Inclusive, isso aconteceu... Eu tava transmitindo um vídeo. Quando ele saiu na minha mão. Tava com VR. Andando, se não me engano, com Ford GT em Le Mans. Aí fui fazer a última curva. Pá! Puta de um barulhão do parafuso estourando. E o volante ficando na minha mão.
Vamos lá, mais 5 voltinhas só. Eu sobrevivo 5 voltas. Pra desespero do Dave que apostou em Crash. Aceito doação. Vou colocar uma meta de doação aqui no canal pra comprar um Fanatec. Não, sem condição. Eu até brinquei que eu só compro um outro volante pedal se esse aqui quebrar de vez, porque tá tudo muito caro. E eu não compraria um outro parecido. Compraria, se fosse trocar esse, trocaria por um Fanatec. Daí pra cima, né? Ou aqueles pedais da... Helsinki... Eu não sei falar o nome daquela marca, nem tento, né? Ou aqueles volantes da Cube, que são lindos. Muito bons. Quase que eu atravesso ali o Muro dos Campeões e dou adeus à corrida. Ei, Chris! Chris Cross! Foi quase o que eu fiz ali atrás agora há pouco. Não, tá absurdo e meio os preços, cara. Mas assim, o problema maior é o câmbio, né? Que no... real tá super desvalorizado. Hilsenveld, ok. Eu chamo de Helsinki. Helsinki-Veld. Como se fosse da Finlândia. E eu sou... bom, se ele é o Hilsenveld, eu sou o Rio sem dinheiro. O problema é o câmbio, usa pedal shifter. Kansai Dorito! É triste, Angel. Kansai Drift! Pode mandar uma exclamação piada, foi boa. Vai ser a piada 69 do canal. Parabéns. Esse combo de babaquice vai ser a piada 69 do canal. Ah, não acredito. De novo o imbecil do 19 na minha frente pra tomar mais uma volta. Se ele rodar pela terceira vez na minha frente, eu demito esse cara. Blue flag, blue flag, blue flag. Blue flag, blue flag! Sabe, 3 voltas pro fim, de novo esse cara aparece na minha frente, mano. É muito azar. Acho que ele abriu pra mim. Só espero que ele me perca a freada e me atropele na chicane. Que é só o que falta. Sério, o cara é muito ruim, velho. Vamos lá, 2 pro fim. Alcançar é bom, vai. O Opas deu a ideia e eu fiz a montagem. Foi tudo discutido no Discord do Fanmades, inclusive.
Não tem mais nada pra fazer na corrida, o que, é que a gente faz? A nossa melhor volta na última volta da corrida, claro. Por que não? Por que não arriscar tudo na última volta sem ganhar nada com isso? Great race, guys. Why would you send it on the last lap, bro? Olha, 1:31.504 tempo de volta, ó. Ridículo. Look your reverse, sir. Agora que eu tinha ritmo pra andar na metade da frente, né? Mas aquela primeira volta. Vamos rever a primeira volta. Aquela bagunça toda. OMG! Pois é. Antonio, excelente, lo so. Pilotou muito, mi parabéns! Mi dispiace, non volevo fare una partenza assolutamente in quel modo. Escapando das confusões, esperando os caras se matarem. Primeira coisa que a gente vai procurar, que horas que o Picolé e o outro se acharam? O outro foi sozinho. Nossa, eu achei que o Colé tinha acertado ele. O cara rodou sozinho. Era ele que tava rodado e rodou sozinho. Que desastre. Aí ele ficou aqui um tempo. Todo mundo passando, eu também. Passei bem longe dele. Não sbagliato porque eu tocato la posizione nel preparo. Agora vamos acompanhar o 19. E quando foi eu messo la prima, la sim, é o Colé mesmo. Não so perché. É o próprio. Tava inclusive com a pintura da Alpine. Eu vou voltar lá pra ele. Um minutinho. Aqui, ó. Dá pra ver que a pintura... Opa. A conexãozinha dele deve estar ruim, né? A pintura da Alpine e tudo. Né? Eu quero ver o 19. Eu quero ver a nhaca que ele aprontou. Foi o que me custou uma posição melhor no final, né? Essa primeira volta, culpa dele. E depois dele de novo, né? E depois eu passei reto. Minha culpa, mas... Vou culpá-lo pra isso. Tenho roupa pra isso não. Vou lá no split de baixo. Cara, relaxa. Vira e mexe eu caio no segundo, terceiro split. Eu não me importo muito com esse negócio de split, não. Eu tô aqui pra me divertir. Ó, o cara foi sozinho. Bateu. Aí eu tive que parar, né? Esperei parar de passar gente, aí ele, tipo, não faz o mesmo. Ele vai dar ré em cima de mim. Né? Aí ele vai na contramão pra entrar no box. Nossa senhora.
Deixa eu pegar outra volta que ele me atrapalhou. Tá com cara de que foi essa. Foi. Ó, ó ele aqui na minha frente já. Aqui ele já tava. Na volta 6. E eu na volta... Ele já tava 3 voltas atrás de mim. E aí me custa esse tempo todo. Agora, como que ele conseguiu, depois disso, ainda fazer uma outra volta super lenta? Ele bateu, não é possível. Ah, ele foi pro box. Tá. Depois de fazer mais caca. Ai, loucura. Enquanto isso, o Caio Collet tranquilo lá na frente, não foi ameaçado por ninguém. Andou na casa de 30, praticamente a corrida toda. Eu morrendo de vergonha, né, que eu fiz 1.31 e alguma coisa na última volta e... mandei bem! You lost the position because of the netcode. If I didn't have the netcode, then no contact, then you would have finished. Os caras estão discutindo até agora a batida, olha. Tipo, acabou a corrida faz tempo. Cara, o bottom split, ele é ótimo pra gente aprender várias coisas. E é pra isso que eu uso muito os Iberias aqui. Eles me ensinam a ter reflexo rápido pra evitar batida. Porque geralmente eles causam batida, né? Se a gente não fica esperto, a gente bate neles. Né? Tem alguma coisa pra gente entrar aqui agora, só pra fazer uma última graça? Não tem nada, não. É, gente, eu vou, acho que eu vou encerrar por aqui, né? Brincamos bem. Ganhei iRating, olha, ganhei um iRating. Eu fui para 2.384. E o safety rating subiu para 3.81. Ainda tá ridículo, né? Eu perdi um monte, culpa do Iberia, numa semana 13 aí. Mas enfim, faz parte da vida, né? E é isso aí, turminha. Acho que eu vou ficando por aqui mesmo. Vou... né? Descansar amanhã, tem que levantar 5h30 da manhã pra trabalhar. A vida é... é puxada. Fora, né? Daqui da Twitch. Ó, oh, eu tô me ouvindo aqui em dobro. Né? Volantinho aqui, né? O G27 sofrido. As alavancas aqui do... do quadrante de aceleração, quando a gente fica voando de avião. E vamos então para tudo. Eu vou para um lugar totalmente diferente do que vocês estão acostumados, que é uma pessoa que nunca está online quando eu tô. Então eu vou despachar vocês para Praia de Concreto. Praia de Concreto é um casal de amigas nossas, muito gente boa, estão fazendo arte. Então divirtam-se lá. Um grande beijo para vocês. Obrigado pela presença. Nos vemos sábado, 4 horas da tarde. Agradeço de coração aos novos seguidores. O JH, o Eudes e o Shankra. Aliás, Shakan, eu falei Shankra. Sabe que assim, eu falo Shakan, mas aqui é o tio Shaka. Então a gente deve ser primo em algum lugar. Tá bom? Obrigado também ao Logan, que renovou o sub. E é isso aí, gente. Aquele beijo no coração. Um abraço apertado pra vocês, por trás de preferência. Não se sintam violados. Eu sou só carinhoso. Tá bom? Beijão pra vocês. E até sábado.